Pronto, assim é bom, hein, tabuleiro. Tá bom já, já deu pra ver. É, subir muito, a gente não alcança ali. Cara, e carro novo é muito legal de olhar por baixo, gente. Ford Territory mal lançou e já tá aqui no nosso elevador. Que honra, hein? Muito obrigado, Ford Brasil, Correio do Estado, por essa parceria gigante. Bora olhar aqui, ó, já gostei. Tem proteção, por mais que é de plástico. É um plástico rígido. Já gostei do coxinzão aqui que eu tô vendo. Legal. Lembrando que o Territory, ele é somente tração dianteira, viu, minha gente? Gostei. Tô gostando do que eu tô vendo. Lisão, sem emenda, ó. As emendas bem bonitas. Linha de combustível tudo blindada. Ó. Só que é legal, né? Que é a manta de revestimento para não esquentar lá dentro. Cara, e uma coisa que eu reparei, em tudo quanto é lugar que a gente olha no Territory, ele tem o número do chassi. Eu achei legal isso. Tem na tampa traseira, tem ali no para-brisa, né? Que é de... Tipo assim, além dos lugares, claro, obrigatório, ainda tem alguns lugares muito legais, né? Que a gente bate o olho e já consegue, sem ser aquela coisa dificultosa demais da conta, hein? Mas eu tô gostando do que eu tô vendo, viu? Eu vou ligar uma lanterninha aqui pra gente ver. Aparentemente é reforçada essa suspensão, viu? Estão vendo aí, ó? A torre com amortecedor com a mola, né? Biletona gigante. Caramba! Tô gostando do que eu tô vendo. É reforçado, viu? Por mais que ele não tem essa aptidão off-road, né? Se precisar, ele encara uma estrada de terra. Olha o tamanhozinho do tanque, minha gente. Aqui, ó. Cara, 52 litros, né? Eu achei pequeno esse tanque, viu, minha gente? Por mais que o carro é econômico, é legal, tudo mais. Não dá muita autonomia. É legal. Não é nem ponto positivaço, nem negativaço. Gostei do que eu tô vendo, ó. Tá sujo de graxa. Olha só, aqui também tem outra bilhetinha. Só que tudo... lembra que eu falei num dos vídeos que eu fiz que por mais que é um SUV, tende a rolar a carroceria? Olha só por que que ele é tão firme, velho. Olha o tanto de bracinho, olha o tanto de buchinha, olha o tanto de coxinha aqui, a gente consegue ver. Barra de torção. Muito legal, viu? Coxinha de carroceria tem bastante. Tô gostando do que eu tô vendo. A balança, a mola. Agora, uma coisa que eu fiquei assustado, não sei se é no bom sentido ou no mau sentido, o Territory, ele só pode carregar 330 quilos. Eu achei pouco, viu? Tudo bem, né? Que a capacidade de carga, fora os 5 ocupantes, aí a gente olhando aqui, ele pode carregar... No caso aqui é a versão titânio, né? Outra coisa que eu descobri é que na versão titânio ele carrega menos peso do que na versão SEL. Eu gostei do que eu tô vendo. Bem acabadinho. Tem um vão bacana. Talvez esse escape aqui no meio, pra quem for pegar uma estradinha de terra aí, pode ser que enrosque, né? Ó, tem um coxinha aqui e tal, abafador. Ele tem um abafador traseiro, o intermediário. É bonito ver brilhando assim, né? Parece até inox. E também tem o catalisador. Muito legal, velho. Eu gosto, viu? Chassi bem... Chassi não, né? O monobloco do carro bem acabado, as linhas bem bonitas. Faz jus, né? Já que o visual é imponente, musculoso e tudo mais. Gostei do que eu vi, viu? Uma coisa que eu tô falando bastante é o seguinte, né? Por ser um carro família, e em vista que os concorrentes têm um porta-malas elétrico e tudo mais, por ter essa chave presencial, quando a gente chega perto ele destrava, é só apertar aqui e ele abre o porta-mala, né? O que eu quero deixar claro é como eu sempre digo, né? Bonezinho, máscara, todas as compras que você faz pelo site do Tabuleiros, 20% é revertido em doação, já tá aqui, beleza? Ó, tomadinha 12 volts... Eu gosto do que eu vejo, viu? Aqui, ó. Lembra que eu falei do chassi, ó? Aqui também tem o número dele. Muito bacana. Mas eu acho que poderia ter o sisteminha de abertura elétrica também, que ia facilitar bastante.
E lógico, né? Vou falar o valor para vocês. O SEL, que é a versão de entrada, é de entrada, mas já vem bem completa, viu, gente? Devo dizer aqui que deve chegar também para nossa avaliação. 160 mil. E a versão igual essa que nós estamos avaliando agora, a Titânio, será bagatela de R$187.900. Por enquanto não tem versão especial para PCD, nem desconto de produtor rural, mas eu acredito que a Ford está avaliando isso aí, até porque é um nicho bem bacana, ainda mais aqui no Mato Grosso do Sul. E aí, curtiu? Cara, se inscreve no nosso canal, que todo dia tem um vídeo diferente para vocês, de raridades e de novidades. Valeu, turma, até a próxima. Tchau!